Às vezes começa a encontrar mesmo os casacos tamanho pequeno. Então, para quem usa grande, já tem que começar a procurar um pouco mais. Também tem os casacos sem capuz, que eu sempre gosto mais desse tipo de gola, mais fechadinho, e tenho com a gola rasa. Esse aqui é sem a gola e tenho com capuz. Esses casacos aqui é da área masculina. Vamos ver o outro corredor. Também tem alguns casacos que eles deixaram em promoção aqui, de outras cores. Então, depende das cores, eles estão colocando em promoções. São os casacos aqui laranja, um caco mais escuro, um bordô. Esses casacos estão por R$29,90. Eles são masculinos, mas para as mulheres que quiserem comprar, que só muda o tamanho, quem usa L, como eu que gosto de usar o casaco grande, dá para comprar o casaco tamanho M. M masculino dá certo para mulher. Outras cores mais bonitas que tem o azul marinho, o preto, esse tom também que é lindo, R$69,90. Tem vermelho, tem cinza, tem um cinza mais escuro, também tá R$69,90. Essas cores aqui já são para as mulheres. Tem mais alguns coletes aqui em promoção. Preto, verde, azul marinho, vermelho. Hoje é segunda-feira aqui na Disney Springs. É a segunda vez que eu estou vindo, então tá bem mais tranquila a loja. Então fica mais fácil para escolher. E tem os casacos aqui também feminino, de capuz, R$69,90. Então, por enquanto, aqui tem coletes de R$39,90, tem casacos de R$29,90 e casacos de R$69,90. Esses valores que eu estou falando é sem a taxa de 6,5% aqui em Orlando.
morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Tem mais esses modelos aqui, que é o tamanho raso que eu falei, que é sem a gola aqui, que tá saindo por R$39,90. Então essa é a bolsinha, que vocês podem dobrar o casaco e colocar na bolsinha. Então para carregar na mochila ou na bolsa, esfriou, fica mais fácil e economiza espaço na mala. De roupas térmicas. O tecido ele é bem fininho, mas ele esquenta muito quando colocado assim debaixo da roupa para as estações mais frias. E olha o preço. Para homem, R$14,90 calça térmica, que aqui na frente já vem especificando como que é a calça, branca, preta e cinza. E ela estica bem, então tem que ver bem a numeração, às vezes pegar um número menor do que você usa. Tem as camisetas também por R$14,90, branca e preta. Aqui está o modelo, então é só escolher aqui a cor e o seu número. Também tem de manga longa, branca e cinza, e também tem preto. Tem para mulheres também, camisetas de manga longa e calça, por R$14,90. E adora Uniqlo aqui na Disney Springs. Say hi to Brazil. Hi, Brasil. Mais essa seção aqui masculina, porque a feminina é no primeiro andar. Camisetas também. Essas estão por R$9,90. Branca, cinza claro e preta. É um tecido diferente da outra de R$14,90. Para os homens também é essencial. Porque na parte feminina tem a calça e a blusa de manga comprida que eu já comprei. Então eu comprei a camiseta de manga curta, masculina e o tamanho menor do que eu tô acostumada a usar, que é o M. Já tava brincando com você. What the heck? Hi, welcome to the Uniqlo. Uniqlo! Say hi to Brazil for my channel YouTube. Oh my goodness! Yes! I'm gonna be a superstar. Okay, no problem. We speak English. Somebody understand English. Or Japanese. I your story. Oh my goodness. Yes. For Brazilian. Konnichiwa. Hello. I'm Yuki from Uniqlo. Woohoo. We sell nice products.